puto. Pampa. Fala galera, beleza? Mantenha minha nova na área de mais um vídeo para me simular. Vamos entregar, ó, tá vendo aqui? Colhemos lá o girassóis lá, os farelos. E a gente vai entregar a hora de passar lá um pouquinho na frente. Olha aqui um lado, olha aqui outro. É pra cá que tem que ir, viado. Isso, aí vira a direita. Aqui? Aonde que vira a direita? Vim pra cá, nesse trem. Ah. Vamos virar aqui, galera. Né? Pra aqui, né, mano? Isso aqui, ó. Leveira. Vou virar a esquerda na estrada aqui. Estrada, pega a estrada. Essa aqui não? Pega aqui. Tô tão solitário. Olha, eu tô prendendo o trânsito aqui, caralho. Olha aqui a Lamborghini. Ó, tá até buzinando, ó. Lamborghini. Passa aí com a Lamborghini. Não, esse cara tá lá. Essa é a falta de correio, minha 22, você vai ser 30. Tá pra aqui, eu tô olhando o retrovisor aqui. Nem dá pra ver. Ah, tá certo. Vou ter que esperar, não vai ter isso. Pode ficar até bem rapidinho. Atravessa o trilho do trem ou pega a estrada? Peraí, vou esperar. Ó. Pega a estrada. A direita aqui? Pega. É, direita. Pega a estrada aqui. Não quero se pegar. Pera aí, eu vou. Se ele gosta de ir fazendo isso, olha. Quer fazer o quê? Quer fazer isso? Não, pera, não posso ficar aqui do lado. Vou colocar aqui pra ficar travando o caminho de trânsito. Vou deixar aqui. Pronto, ó, aquele que tava aqui, ó. Não sei se ainda conseguiu. Também vou ter descendo um e entrando em outro aí. Nossa, não fica gastando mais dinheiro, que a gente pode precisar pra algum equipamento. É só pra gente ficar mais... Não era mais fácil ele pegar o caminhão era rápido pra vir até aqui. E o caminhão tava lá na puta de barulho. Mas é só se teletransportar animal. É, mas ele ia gastar mais... Nossa, eu vi você pulando os trilhos pra ficar bem. Tem igual, bora, cadê? Nossa, você dirige bem, hein? Sensibilidade de como diminuir essa puta. Botar no 100%. Botar no 100%. Aí, ô, caralho. Aqui. Não, é que aqui é 100% é o mais baixo. 100% é o mais baixo. É, 100, 200 e 300. Vou. Deu um beijo esse vídeo. Ih, caiu. Caiu? Caiu. Ô, não sei o que é. É pra mim, ó. Eu tô indo. Aqui é o posto, velho. Pera. Mas só subiu o mapa, você tá vendo o mapa? É, eu acho que eu cheguei no posto. Tá, você tem que descarregar bem no trilho do trem, tá? O mundo do buraquinho no trilho do trem. É, só parar o trem. Não, vai parar o trem, né? Deixa eu ver o mapa. Para, é só entrar no trem e parar. Tô te falando, eu já joguei. Magneto. Para trem. Parei, ufa, me dá bem, né? Ah, é pra cá mesmo, tem que ir pra lá, ó. Vou seguir a estrada aqui. Mas não fala, aqui não aponta onde que é. Tem que ir aqui mesmo. Entra aí, velho. Fica
100%, viu? E é lá naquela, naquela casa lá dentro, né? Naquele prédio? Não, do tempo. É do tempo, tem um buraquinho enferrujado aí. Tem um buraquinho enferrujado aí, como se fosse uma grade. Ah, tá, eu sei. Eu sei. E o trem vai todo, viado. Eu vou esperar o trem vir que eu entro nele. Fala aí. Será que fala? Deixa eu ver, deixa eu arrumar aqui pra mim ver. Deixa eu ver se eu consegui arrumar isso aí. É, como que é? É do veículo? Se você me dá do braço do veículo? Ah, vou entrar no trem, peraí. E bicha? Se você me dá do braço do veículo? É. Não, do braço não, da direção. Direção. Colocar. Ah, eu retirei o bicho. Né? É, deixa em 100%. Não, não. Na verdade não, bicho. Você só piora meu cu, cara. Ah, eu tô falando, 100% é o mais fácil. Tem até 50, né? Ih, caralho, você fala aí, bicho. Quanto mais, fica mais lindo. Já sobrecarga, é. Agora tá melhor. Beleza. Tá bom? Meu Deus. Ai, meu Deus. Que gostoso. O prato do campo e você é concluído. Boa. Boa. Vamos ficar com bom. Deve ser muito divertido. Só isso? Isso aí que eu paguei de escravo lá. 7 mil? Nossa, pagou caro, hein? Terminar o vídeo. Mas já? Caralho? Era só pra mostrar a gente carregando ali o... a casa. Vídeo de bosta, hein, mano? Aí o mano Mati comprou essa picar, só o dinheiro, a gente ia picar, pô. Tem um caminhão lá.